Nosso último encontro deste ano de 2004. Neste ano nós começamos esse caminho juntos. E uma das ênfases acentuadas durante todos os nossos encontros, desde o Hotel Fenícia, foi sobre o espírito do caminho. Quem esteve lá lembra das coisas que eu disse. De lá para cá eu falei muito sobre o conceito de hebreu. Depois bastante na carta aos hebreus. Todas as coisas que a gente vem dizendo tem a ver com criar a compreensão e o entendimento à luz da palavra de Deus, da revelação dela em Jesus, de que a nossa vocação é para sermos andarilhos da fé. O justo Vive pela fé, anda pela fé, e a fé não deixa ninguém parado. Ela promove quietude e pacificação, mas não estagna a existência humana. De modo que o apelo inteiro é para caminhar, e para caminhar com leveza e confiança. Jesus é o caminho, não como um pacote doutrinário, mas como aquele que é vivo, a quem eu sigo. É olhando para ele que eu ando. Os caminhos, ele define os mais diversos conforme a individualidade de cada um de nós, embora ele seja o caminho de cada um de nós. E se essa compreensão pudesse instalar como fé no coração de cada um, as consequências serão maravilhosas. Grandes são as libertações. O indivíduo começa a andar com as próprias pernas, começa a deixar de ser dependente, começa a se desabobalhar, a se desabestalhar espiritualmente, deixa de se deixar robotizar, agora tem uma consciência dele em fé, conforme a escritura, caminha com segurança, cai, levanta, anda, tropeça, levanta, aprende. Aceita os processos como disciplina do amor de Deus, cresce, não julga o outro, aprende misericórdia, graça, perdão, a fé que ele tem, ele a tem para si mesmo, ele discerne a fraqueza das consciências mais frágeis, respeita-as, espera que processos se completem na vida de cada um, Embora ele mesmo não se deixe cativar nem sequestrar pela mediocridade que se recusa a crescer, e o benefício da paz, de andar com Deus desneurotizado, sem aflição, sem a alma fibrilante, ao contrário, serena e pacificada. Isso é vida abundante, acerca da qual Jesus fez promessas. O ladrão vem somente para matar, roubar e destruir, eu, porém, vim para que tenham vida e a tenham com abundância. Vida abundante é isto, porque não existe nenhuma abundância que seja vida se não for fundamentada na experiência da paz. Eu estou dizendo isso apenas para relembrar a vocês todos o conteúdo do que está sendo ensinado aqui. E relembrar aqueles que em casa nos assistem agora, sempre nos domingos seguintes, a cada reunião que acontece aqui no Caminho da Graça. Mas eu quero ler esse texto de Mateus apenas para que, encerrando este ano, a gente o faça com uma compreensão ilustrada. De tudo quanto vem sendo dito aqui, só que hoje, levando-se em consideração as festividades, a referência, a lembrança e a memória natalina, eu quero dizer que tudo quanto tem sido dito, tem sido dito no espírito contínuo do significado de um Natal existencial que tem que haver no dia 25 de dezembro, mas em Todos os dias do ano. Olhem só a liberdade de Deus para ser Deus. A Visita dos Magos, capítulo 2 de Mateus. Tendo Jesus nascido em Belém da Judéia, em dias do rei Herodes, eis que vieram uns magos do Oriente a Jerusalém, possivelmente da Pérsia. E perguntavam. Onde está o recém-nascido rei dos judeus? Porque vimos a sua estrela no oriente e viemos para adorá-lo. Tendo ouvido isso, alarmou-se o rei Herodes, e com ele toda Jerusalém. Então, convocando todos os principais sacerdotes e os escribas do povo, Indagava deles onde o Cristo deveria nascer. Em Belém da Judéia, responderam eles, porque assim está escrito por intermédio do profeta: ó tu, Belém, terra de Judá, não és de modo algum a menor entre as principais de Judá, porque de ti sairá o guia que há de apacentar o meu povo Israel. Com isto, Herodes, Tendo chamado secretamente os magos, inquiriu deles com precisão quanto ao tempo em que a estrela aparecera. E enviando-os a Belém, disse-lhes: Ide informar-vos cuidadosamente a respeito do menino, e quando tiverdes encontrado, avisai-me para eu ir também adorá-lo. Depois de ouvirem o rei, partiram. E eis que a estrela que viram no Oriente os precedia, até que, chegando, parou sobre onde estava o menino, e vendo eles a estrela, alegraram-se com grande e intenso júbilo. Entrando na casa, viram o menino com Maria, sua mãe, prostrando-se, o adoraram, e abriram os seus tesouros, e entregaram as suas ofertas, ouro, incenso e mirra. Sendo por divina advertência prevenidos em sonho para que não voltassem à presença de Herodes, regressaram por outro caminho à sua terra. A revista Veja, acho que foi dessa semana, é, ou foi ela ou um desses outros periódicos, estava falando sobre a historicidade de Jesus, sempre com aquela cantilena boba. Esse pessoal está precisando de uma assessoria. É, porque eu não tenho nenhum problema com nada disso, eu só me cansa de ver a infantilidade desses consultores dessas revistas, que ficam sempre com umas historinhas assim, de manjedora mesmo, sobre a, a consciência da fé. Uma bobagem, um gibi. Mas lá naquele gibizinho sobre a historicidade ou não de Jesus de Nazaré, é, uma das questões levantadas foi a dessa estrela que nunca se registrou na astronomia no período, um movimento de estrelas e os caras interpretam tudo do jeito que eles não gostam. Porque eles fazem isso por não gostarem do modo literal, letrista, como a religião geralmente interpreta tudo. Mas na hora de criticarem os conteúdos da fé, eles fazem isso com as mesmas categorias letristas e literais, procurando uma estrela na história atro, astronômica pregressa do cosmos que possa ter se envolvido naquele período. Eu digo, pelo amor de Deus, minha gente, acordem, né? Vocês não gostam desse letrismo fundamentalismo fundamentalista, mas na hora de fazerem a leitura, recorre a algo mais fundamentalista ainda, procurar na história astronômica a materialidade dessa comprovação. Pelo amor de Deus, por quê, hein, que eu digo pelo amor de Deus? Porque tanto faz como tanto fez, se uma estrela passou ali ou não. Sabe por quê? Ninguém seguindo uma estrela sai da Pérsia e chega numa manjedoura em Belém. Estrela não é GPS. <laughs> não é. Você anda. Anda pela estrela. Se você andar na noite escura na minha terra, no Amazonas, você pode atravessar o Amazonas inteiro a distância é infinitamente maior do que da Pérsia para a Palestina. Olhando a mesma estrela, é claro. Daqui ela vai andar contigo. A referência dela é tão superior, tão infinitamente distante, tão esmagadoramente presente na magnitude do seu volume e você é tão ínfimo como observador, que você pode andar metade da Terra vendo aquela ali. Aí vinha um cara me dizendo: "Não, mas não tem um registro, eles não entenderam até hoje o seguinte, era qualquer estrela servia para missão." Qualquer estrela servia para aquela missão. A estrela que guiava aqueles caras não estava no céu, estava no coração. Ou vocês acham que o sujeito saiu aí, um raio laser bateu assim, parece história de OVNI, né? Pá, conectou, aí lá foram eles, né? Levados para Belém, pela estrela, pelo amor de Deus, aí é conto da carochinha. O milagre está no interior. É o cara olhar para cima, naquele dia, naquela hora, lá na Pérsia, no coração de alguns homens. A tradição diz que são três, mas a Bíblia não diz nada. Alguns homens... E acender-se neles essa expectação incontrolável, essa compulsão irresistível de dizer: está nascendo o Rei, o Messias, o Filho do Homem, o sonho de todos os sonhos. E a comunicação que Deus fez com eles foi, com eles foi conforme a linguagem que eles entendiam. Eram homens da Pérsia, astrólogos, astrônomos, magos, não necessariamente com as mesmas conceituações que essas palavras têm hoje em dia. No passado era, um, era uma palavra que designava uma fusão de saberes. E esses indivíduos receberam essa pulsão incontrolável, olharam para cima. Conforme os códigos de interpretação que eles tinham da vida, e receberam essa convicção inafastável de que, em algum lugar, se eles seguissem aquela estrela, que não era uma estrela necessariamente fora deles, embora eles tenham pensado nisso como algo exterior a eles, mas a estrela que se acendera não era de fato externa a eles, mas interior e neles. O apóstolo João diz acerca de Jesus, que ele é a verdadeira luz, que vindo ao mundo ilumina a todo homem. E esses homens vêm do Oriente, entram na terra de Israel. Eles carregam uma determinada importância pessoal na história deles. São indivíduos perceptivos, ilustrados, lúcidos, cultos, sensíveis, Sabem das coisas, nos limites em que era possível discerni-las. E eles vão direto ao rei Herodes. E dizem: Olha, nós vimos a estrela do rei dos judeus que está nascendo, a gente a viu no Oriente, viemos para adorá-lo. Chegaram em Jerusalém, queremos saber onde é. Aí o Herodes, o quê? A estrela de um rei aqui, nesse pedaço, para dividir o poder comigo para me desbancar? Não, não, não disse nada, mas já montou a trama inteira fazer liquidação de Messias nos próximos dias. E aí ele chamou os teólogos, os escribas, os sacerdotes e perguntou aonde é que vai nascer o Messias quando o Messias nascer? E eles abriram o profeta Miqueias lá o rolo, e citaram a escritura. Ó tu, Belém, refrata, de modo algum serás a menor dentre as cidades de Judá, porque de ti me sairá aquele que é o guia, que haverá de apacentar todo o meu povo. E eles disseram, olha, o lugar é Belém. Porque Belém é a cidade do rei Davi, e o Messias há de ser descendente de Davi, portanto, a localidade é Belém. E o Herodes chamou os magos e lhes disse o seguinte, olha, faça um favor para mim. Vão até lá, identifiquem a casa e o menino, depois que vocês o tiverem adorado, vocês voltem. E me diga onde é, que é para eu poder ir adorar também. <laughs> eu vou adorar e adorar o menino. vibra. <laughs> Aí eles foram. E quando saíram, a estrela de novo. Agora, gente, a distância entre Jerusalém e Belém é uma besteirinha. Assim é coisa de 5 quilômetros. Outra vez, vejam como essa coisa astronômica não faz sentido. Em qualquer 5 quilômetros que você ande olhando para o céu, qualquer estrela vai te seguir também. Lá vão eles. O texto diz: é exterior. Eles foram levados por algo que os movia dentro. Olhar para cima era só uma simbolização de uma pulsão irresistível. O caminho estava feito dentro. O endereço estava estabelecido na alma. Aí eles chegam, vem o um menino e o adoram. Bom, essa é a história. Foram advertidos por Deus para não regressarem a Herodes. E por isso voltaram para sua terra por um outro caminho, e é por essa razão que Herodes se sente logrado e manda matar as crianças de Belém na chamada Morte dos Inocentes. Mas hoje à noite, o que eu queria falar com você é basicamente aquilo que eu venho dizendo esses meses todos, só que contando isso a partir de uma história natalina. E o que é que eu venho afirmando Conforme a Escritura. Primeiro, gente, que esse texto nos oferece um espetáculo de uma extraordinária contradição entre aquilo que a gente chamaria de a ordem de Melquisedeque, que é o sacerdócio absolutamente universal de Jesus sobre todos os homens, Sobre todas as criaturas. E o povo judaico, descendente de Abraão, que carregava uma, uma linhagem histórica e que carregava uma memória de revelação de Deus, e que acabou se transformando no povo da escritura e do monoteísmo. Esse confronto está estabelecido. Os magos não pertencem a esse grupo, mas recebem uma revelação numa ordem superior do sacerdócio universal de Jesus. E lá na terra onde estão, sem saberem de Abraão, sem saberem de histórias mais profundas dos judeus, sem terem qualquer convicção de fé focada em algo que fosse baseado na Escritura, mas ao contrário, simplesmente levados por impressões, percepções, sensibilidades, desejos, de repente são visitados por uma luz celestial. Enquanto isto, na terra de Israel, no berço da religião, no chão do monoteísmo, a escritura está presente. Homens têm acesso a ela. Sabem o que está escrito acerca do Messias. Sabem até o endereço do nascimento do Messias. Sabem tudo mas não saem do lugar. Tem acesso ao texto, mas não tem uma luz interior. Podem fazer estudo bíblico, mas não recebem revelação. Escutam, escutam, escutam e continuam surdos. Vêm, vêm, vêm continuam cegos. Sabem, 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 nunca aprendem. Enquanto isto, cumpre-se a profecia, fui encontrado por aqueles que não buscavam por mim, diz o Senhor. Revela-se a estranhos, em terra distante, fora do controle dos homens, da religião, do poder, do saber, da teologia, das lógicas. Revela-se a eles em liberdade total para ser Deus para quem quiser, sem pedir licença a ninguém, sem mandar nenhum documento para a religião autenticar a firma do que ele mesmo fez. Revela-se aos homens do Oriente enquanto aqueles que estudam a Escritura todo dia. Conhece um texto, mas não tem a disposição hebreia e andante do caminho para sair do lugar e andar pela fé, segundo a luz que brilhou no coração. Isso expressa um contraste que eu gostaria que nenhum de nós esquecesse, porque com uma facilidade enorme a gente começa a caminhada de fé como esses que não buscavam e receberam a revelação, e depois de um tempo o indivíduo acaba sentado na mesa com os escribas e fariseus, sabendo tudo de Bíblia, sem sair do lugar. Uma tragédia. Contraste está posto a partir da encarnação. Quem tinha a Escritura. Sabia, mas não andava. Quem não tinha a Escritura não sabia, mas andava. Quando os teólogos ficaram com o texto e não seguiram no caminho, perderam o Verbo encarnado, que estava encarnado em Belém, em Jesus. Agora, quando os magos, mesmo sem saberem a Escritura, Chegaram a Jesus porque se dispuseram a andar, não encontraram uma grande sabedoria bíblica, mas encontraram a palavra da vida e adoraram ao Deus encarnado. Me diga em que lugar você queria estar: com os escribas de Jerusalém estudando letras ou com os magos andantes? Caminhantes e hebreus, que tenham coragem de ir e chegar aonde o caminho os leva, e encontrarem a graça de Deus materializada diante deles. Hoje, eu queria que você entendesse a liberdade de Deus. O Evangelho começa com essa narrativa, não é à toa. E é um Evangelho escrito para judeus, o Evangelho de Mateus. Tem uma genealogia judaica que mostra as origens de Jesus. Cita as Escrituras judaicas o tempo todo para mostrar a conexão entre o que estava acontecendo naqueles dias em Jesus e todas as promessas feitas a Deus pelos profetas na Antiguidade. Demonstrando que Jesus era a encarnação de todos os sonhos proféticos. No entanto, ele faz questão de começar relativizando esse pedigree. Já faz essa relativização na própria genealogia, quando mostra por onde foi que a graça de Deus viajou pelos caminhos impensáveis até chegar a Jesus. É mostrando aqueles homens e mulheres todos, alguns vindos e oriundos de situações as mais inconcebíveis. E a genealogia faz questão de afirmar. Judá gerou da nora, Tamar, mulher do filho que morrera, gerou um filho. Davi gerou da que fora mulher de Urias, a Salomão. Todos os reis estranhos de Israel estão presentes ali. Até os bruxos malignos geraram, e aquilo continuou: a ábia prostituta está presente. Não existe nenhuma moralidade na genealogia de Jesus, ao contrário, só existe realidade. E no fim nasceu Jesus, chamado o Cristo, num abuso da graça de Deus. E aí a gente pensa que a genealogia já tinha sido uma paulada suficiente, Mateus prossegue como bom publicano, que ele tinha sido, sofreu na carne um monte de preconceito e de juízo, já enfia logo essa dos magos. Toma outra. Para vocês, moçada do pé de gri, os magos estavam lá no Oriente, não sabiam de nada. Deus falou com eles e eles vieram <laughs> e adoraram a Jesus, enquanto a gente que sabia a Escritura fazia concurso de estudo bíblico. Miquéias capítulo 5, verso 2. E tu, Belém, Efrata, esses bonequinhos, nós, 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 nós. Não saem no lugar, não vão a canto nenhum, não tem peito para nada, paixão nenhuma, não se entrega a coisa alguma, é só a judiciosidade do exame da escritura. Vai acabar comido de traça, de tanto papel que o cara bota no peito e nada entra na vida. O que eu acho extraordinário? É que essa introdução do Evangelho nos deveria fazer discernir uma outra coisa também, que é a seguinte: nada se tornou mais estranho e mais maligno do que terem transformado a fé em Jesus numa religião. Eu já disse aqui que o pessoal fica zangado quando vem aquela lista dos 100 homens mais importantes da história. Aí vem lá Jesus brigando com Sidarta. Às vezes Jesus perde, de vez em quando tem um que fica maior. Aí os crentes entram em pânico: Meu Deus, Jesus! Jesus é Deus! Eu digo, bem feito! Vai dormir, que vocês fizeram dele um líder religioso. Está competindo com Buda, com Maomé, com Confúcio, com Zoroastro, com Kardec. Porque todo mundo na briga, ah, Jesus é melhor, é maior, ah, o meu é melhor. Então, bem feito, vivam com as consequências. Para mim, Jesus não é líder de religião nenhuma. Ele é Senhor de todos os homens. Todos os homens, cristãos e não cristãos, é Senhor até de cristãos. Senhor da terra, dos céus. Criador de todas as criaturas, por meio dele todas as coisas foram criadas, ele é o primogênito da criação, nele reside toda a plenitude, nele tudo subsiste. Porque em Cristo habita corporalmente toda a plenitude da divindade. Todas as coisas foram feitas por intermédio dele. Sem ele, nada do que foi feito se fez. Ele reina sobre tudo, sobre todos. Jamais competiria com Buda. Ele tem misericórdia e amor por Siddhartha. Jamais competiria com Maomé. Ele é Senhor de Maomé, tem misericórdia de Maomé. Maomé foi só um ser humano como eu, você, numa busca. Por isso quando o evangelho do reino entra na gente e a gente discerne quem é Jesus, a gente não fica mais puxando a espada nem a cruz para brigar com ninguém. Você deixa os mortos enterrarem os seus mortos, você prega o reino de Deus, e o reino de Deus vem sobre tudo isto. Tudo. Você passa a olhar com misericórdia, ao invés de ver com hostilidade, e você não glorifica mais a sua cultura e nem a cultura cristã. Você sabe que você é apenas produto de um meio como ente histórico, mas a sua consciência agora transcende a todas essas barreiras e limitações. Você sabe que Deus pode fazer mago ver estrela em qualquer lugar da terra. Você já não chega dizendo quem é e quem não é, você apenas diz porque muitos virão do Oriente e do Ocidente e tomarão lugares à mesa no reino com Abraão, Isaque e Jacó, enquanto, infelizmente, muitos supostos e presunçosos filhos do reino ficarão de fora. Aqui, quando esses magos são introduzidos, o que se está dizendo é acerca do fato de que, quando Deus se encarnou em Jesus, entrou na dimensão da percepção e da consciência humana, aquele que é, de fato, o almejado, desejado, sonhado de todos os homens em todo lugar da terra. Na hora que eu tomo essa consciência, eu sei que na alma de cada homem existe um desejo por Deus conforme Deus é em Cristo, não conforme Jesus é no cristianismo, que já é uma deformação maligna, mas sim conforme Deus é em Cristo, conforme o Evangelho. Sim, Deus instituiu e estabeleceu na estrutura mais essencial de cada criatura humana esse desejo por Ele conforme Ele está revelado em Jesus. Aí quando eu sei disso, o cristianismo vira um detalhe. Agora a consciência do Evangelho é maior. E ao invés de eu entrar em disputas de proselitismo, de conflitos, de guerras, de busca de poder, simplesmente me desarmo desses interesses todos. E apenas anuncio o Deus conforme ele se manifestou em Jesus, na liberdade que ele teve de amar a todos. De se dar a todos, e antes mesmo de manifestar-se como um adulto na terra, o próprio nascimento dele já suscita essa atração irresistível nas consciências humanas mais distantes. Porque o que cada criatura da terra quer, precisa e deseja, só não sabe: é um encontro com o amor de Deus em Jesus, minha gente. O que a gente está ensinando aqui é isto, é a centralidade absoluta de Jesus, é o reino e a soberania de Jesus, é a transcendência dele sobre todas as formas de religião, é a ordem de Melquisedeque, acerca da qual Deus jurou e não se arrependerá. E constituiu Jesus sumo sacerdote segundo a ordem de Melquisedeque, que não tinha genealogia, nem pai, nem mãe, nem princípio de dias, nem fim de existência, que não era um ser traçável historicamente, que era puro mistério, que ninguém sabia de onde vinha nem para onde ia. É nessa liberdade, nesse mistério de Deus de se revelar a todos os homens em Jesus, conforme o fato dele mesmo. Já haver estabelecido que em Jesus Ele fez residir toda a plenitude da Sua divindade de tal maneira que ainda que os homens não o saibam já estão sendo beneficiados desde sempre pela graça de Deus, porque não existe nada que seja vida que não seja fruto da graça. Às vezes dá a impressão que as pessoas creem que Deus criou uma coisa assim deu corda e largou. Nele nós nos movemos, existimos e respiramos, todos nós, maus e bons, justos e injustos, e a vontade dele é que os homens não recebam apenas as suas misericórdias sem poderem. Discernir a procedência. A vontade dele não é que a criatura humana ande tateante, ao contrário, que ela saiba a procedência de toda a boa dádiva, de todo o dom perfeito que vem do alto, descendo do Pai das luzes em quem não pode haver nem mudança nem sombra de variação. A vontade dele é que todas as pessoas saibam o nome daquele que derrama todas as bênçãos sobre nós. A vontade dele. É ser conhecido em espírito e em verdade, esses são aqueles aos quais ele procura, e aonde quer que o coração tenha a intenção de encontrar a Deus em espírito e em verdade, aí ele haverá de se revelar, ainda que o indivíduo não saiba o nome, mas vai saber que foi Deus mesmo que ele conheceu no coração, o único céu onde as estrelas andam e guiam a gente. Hoje, eu queria que você pedisse a Deus a possibilidade de encerrar esse ano de 2004 com a consciência nova. Purgada desse lixo religioso. Aí você diz: Meu Deus, parece uma mensagem ateia. Que você não entendeu. É que Deus é outro departamento, religião é um fenômeno humano, de homens que são amiguinhos de Herodes, brigam entre si, é poder, é conchavo. Estou falando do reino de Deus, meus irmãos, é outra coisa. Cujas catedrais não são construídas do lado de fora, mas dentro de cada um de nós, o reino de Deus está em cada um de nós. O chamado é para que cada um se liberte dessa canga maligna que prende a gente, amarra a gente nas estruturinhas de alguns saberes religiosos suficientes para a gente dizer quem é quem, onde nasceu, como é que é, contando histórias e histórias e histórias sem fim que não transformam jamais a vida de ninguém, não faz ninguém levantar e andar e seguir e adorar. Hoje à noite, eu queria convidar você a fazer alguns exercícios de oração. Você acredita que Deus pode se revelar a pessoas que você ama e que não estão aqui e que não viriam aqui por meios humanos? Alguns que estão tão traumatizados com religião. Que fogem da porta de uma igreja justificadamente como quem foge de uma obra maligna. Alguns estão chocados e traumatizados. E a gente fica pensando que o indivíduo está brigado com Deus porque não gosta dessa feiura que a gente produz. Ou que Deus está zangado com ele. Não tem nada a ver. O desprezo que o cristianismo tem recebido por parte de milhões e milhões é absolutamente justificado. Um bocado de gente por aí que não quer ouvir falar de igreja, mas quer tudo com Deus. E a gente fica dizendo que o indivíduo jamais vai ter um encontro com Deus enquanto não vier botar o pé aqui dentro da igreja. Com isso, nós estamos dizendo que a igreja é a mediadora entre Deus e os homens. E dizer isso é anátema, é blasfêmia. Você acredita nessa ordem de Melquisedeque? Que Jesus é sumo sacerdote sobre todos nós e sobre todos os homens, segundo a ordem de Melquisedeque. Você acredita que esse que fez homens da Pérsia olharem para os céus e terem a impressão de estarem sendo guiados, porque guiados estavam por um curso interior, até que chegaram e encontraram a Jesus, você crê que esse mesmo que fez isso então pode fazer isso hoje? Então eu queria pedir a você que a gente transformasse essa véspera de Natal num momento de intercessão, de confiança, pedindo a Deus para se revelar a algumas pessoas, algumas que você ama. A gente pede que ele se revele a todos os homens, mas eu queria que você estabelecesse como objetivo de oração hoje, diante de Deus. Pegar aquela quantidade enorme de pessoas que você quer bem e que você gostaria de vê-las receberem esse, essa luz que faz olhar para cima, mas que dá-se dentro e que guia a gente até a Jesus e que já é Jesus guiando a gente para o momento do encontro histórico com a percepção objetiva dele, porque ele mesmo já suscitou a si mesmo em nós e foi porque ele suscitou a si mesmo em nós que a gente andou. Porque não depende nem de quem quer, nem de quem corre, mas de usar Deus de misericórdia para conosco. Você quer? Botar alguns objetivos e dizer: Senhor, eu peço que tu te reveles essas pessoas, conforme a linguagem que elas entendem. Astrônomos entendem a linguagem das estrelas. A revelação de Deus na cabeça de um matemático pode vir numa equação maravilhosa. De um físico, de um artista, de um músico, de uma dona de casa, é uma dracma perdida que ela achou. Cada um tem suas linguagens e Deus usa tudo para falar com todos. Vocês sabem o que me deu vontade de fazer, pregar essa mensagem dos magos aqui agora? Hein? O Botafogo. Tu, estrela solitária, me conduz, Botafogo. Pô. tava lá vendo o Botafogo. O homem me ligou, disse, não vai ver a final, não? Eu já tinha até esquecido, eu falei, meu Deus, a final para mim é a moral porque o meu time Botafogo está na iminência de morrer. Então deixou eu dar uma torcida, enganei meu filho. Coitado, tá lá segurando a bandeira e eu abandonei o barco, deixa eu dar uma torcida solidária pelo meu time. Aí estavam lá uns botafoguenses lá no estádio, torcendo contra o Atlético Paranaense, uma turma de fiéis, perseverantes, sabe? Aquela coisa, reis Marcos, três, quatro, lá, tua estrela solitária me conduz. Aí, aí eu fiquei olhando aquilo ali, digo, mas o que, que levou esses caras do rio até aí? Foi a estrela solitária mesmo, viu? Tem que ter uma coisa dentro para sair de casa e ir lá. Por que, que eu estou te dizendo isso? É porque quando você está impregnado do Evangelho do Reino, Botafogo e Atlético é pura devoção. <laughs> Depende o seu coração está aberto. Tudo te fala de Deus. Você entendeu? As pessoas ficam me perguntando quanto tempo eu levo orando, lendo a Bíblia. Meu Deus, a Bíblia é que me leva. É tomado por ela, Deus fala, é estrela, você vê, entra na água, oh, que delícia! Tudo, tudo, a terra toda está cheia da sua glória, a gente só não vê porque está entupido. Entupido. Quando essa consciência nasce, até o Botafogo caindo para a segunda divisão te inspira. Agora pense naqueles amigos que você ama. Talvez a coisa mais difícil para você seja encontrar alguém que você ama. Aí meu irmão está russo, está preto. Se você não puder nem achar alguém que você ama para orar, aí está complicado demais. Mas né? faz de conta que você não ama não aquela pessoa que você gostaria de gostar. Começa a pedir hoje aqui, vamos fazer isso. Dizer: Jesus, o Senhor falou com magos no Oriente. Eu queria te pedir perdão por ter sido tão evangélico contra as pessoas, por ter criado tanto empecilho, tanta muralha. Tanta regra sobre regra, preceito sobre preceito, tanto preconceito, tanta mania. Quero te pedir perdão. Eu queria que o Senhor me limpasse desse negócio, porque as pessoas não vissem mais essa peste em mim. Me dá a graça de, de caminhar na leveza do Evangelho, no espírito do Reino. E se essas pessoas foram atingidas pelas minhas ações preconceituosas desintoxico o coração delas e preparas para que nem eu, nem a igreja, nem a religião sejamos empecilho no caminho daqueles que querem te encontrar. A gente não tem ideia como a gente atrapalha. Como a nossa perversidade religiosa afasta os homens não é nem de Deus, é da, é da vontade de se relacionar com aquilo que a gente chama de Deus. Vamos pedir a Jesus para a gente não ser empecilho e para Ele derramar a luz em sonhos, visões, despertamentos, suscitamentos de percepção. De repente Ele diga: haja luz e haja luz no coração de muitos, os olhos se abram. A gente só enxerga quando os olhos do coração são abertos. Pedir a Ele que abra o entendimento de muitos. E quem sabe você tem coisas a agradecer sobre pessoas cujos entendimentos foram desobstruídos e abertos. Quem sabe o seu próprio. Quem sabe você começou este ano completamente entupido e está terminando este ano vazado por graça e luz e paz, louvado seja Deus. Mas, em outras palavras, nós vamos chegar diante desse, que é o nosso sumo sacerdote segundo a ordem de Melquisedeque, Jesus, que é o Senhor de todos os homens, Salvador de todos os homens, especialmente dos fiéis. Ele que é a verdadeira luz que vindo ao mundo ilumina todo homem. Vamos pedir a ele que derrame da sua luz neste próximo ano que a gente veja centenas de pessoas terem a consciência acesa. E que eles venham trazidos pela força de Deus no coração para adorar a Jesus. e que nós vamos apenas pedir a Deus para não sermos como os escribas que ficam de conluios com o poder que só quer saber para matar para impedir ou aquele saber que só quer saber para controlar o saber mas não se dispõe a levantar andar ir viver e adorar vamos ficar em pé Ouve a sua cabeça, fecha os seus olhos. Eu gostaria que você pensasse em algumas pessoas que para você estão assim tão distantes como esses magos do Oriente. Essas pessoas que para você são inalcançáveis. Embora você já tenha feito de tudo para alcançá-las, quem sabe até na melhor das intenções, mas atrapalhando o caminho de Deus. Pense nelas e ore por elas e peça ao Senhor que se revele a elas. Faça isso agora. E também olhe para dentro de você. Veja se você não está aí patinando nas páginas da Bíblia. Bíblia para lá, Bíblia para cá. Só virando página, só aprendendo letra, sem jamais discernir a revelação, a estrela da manhã, a luz que guia no coração, no caminho interior. Só aí Vivendo no entorno da Bíblia, mas nunca andando no caminho da palavra, da vida, que leva a gente para os pés de Jesus. Pai, Pai, Pai nosso, tu que fazes vir coisas boas sobre maus e bons, Chuvas e misericórdia sobre justos e injustos. Tu que amas o mundo de tal maneira que deste teu filho e dás a tua graça, vem. Abre o nosso entendimento para o teu amor, para que a gente discerna a altura, a profundidade, a largura, a extensão e o amor de Cristo que excede a Todo entendimento, porque é nesse amor que a gente anda com confiança, é no teu amor que a gente não tem medo, é no teu amor que a gente não vacila, é no teu amor que a gente não se assombra, é no teu amor que o coração da gente encontra paz. Por favor, Estabelece essa certeza do teu amor no coração de cada um, da tua fidelidade que não se baseia na nossa, mas em ti mesmo. Porque não somos nós que te seguramos a nós mesmos, mas é a tua fidelidade que nos mantém em ti. Por favor, traze revelação do teu amor para que a gente ande em segurança. E dá-nos revelação do teu amor para que a gente também não seja joguete na mão dos homens. Porque o teu amor há de em nós controlar nossas carências, que nos fazem tão sequestráveis, tão marionetáveis por pessoas, às vezes com intentos malignos contra nós. E a gente, na nossa insegurança, vai se deixando entregar e levar e conduzir. Por favor, dá que o teu amor realize em nós libertação, para que a gente caminhe com consciência própria, conforme a tua palavra. A gente tenha discernimento para ser, por divina advertência, chamados por Deus para voltarmos por um outro caminho. Que a gente tenha coragem de deixar Herodes falando sozinho. Coloque em nós essa esse guia, como diz a tua palavra, de Belém me nascerá o guia. Tu és o guia, Jesus, o único guia, o guia dos guias, Senhor dos senhores, o guru dos gurus, o rei dos reis. Todos estão sob ti, todas as coisas. Revela-te àqueles pelos quais estamos orando E revela-te àqueles que nem buscam por Ti Revela-te àqueles que nós nem conseguimos acreditar Que seriam suscetíveis à voz do Teu Espírito Mas revela-te Dá que a gente assista um derramar da Tua soberania Um banho da Tua graça Torna-nos perplexos com o Teu amor Ó oh, Espírito Santo, és Deus, visita o coração dos homens, acorda-os, desperta o nosso próprio. E dá-nos essa coragem de andar, de peregrinar, de olhar para cima, de olhar para as coisas lá do alto, de seguir a tua palavra no coração. Eu peço que seja assim. Eu sei que assim está sendo em nome de Jesus. Amém e amém.